Estamos no período da piracema, época de reprodução dos peixes. Até o dia 28 de fevereiro do ano que vem, a pesca está proibida em rios e lagos. A Polícia Militar de Meio Ambiente, que tem o objetivo de combater a pesca ilegal, reforça a fiscalização nesse período. E a reportagem fala sobre isso, pode balançar. São 3 meses de restrição. A piracema é o período em que espécies de peixes se reproduzem. Até o dia 28 de fevereiro de 2024, a fiscalização ostensiva da Polícia Militar de Meio Ambiente é uma das ações realizadas para o combate à pesca ilegal nessa época. Essa fiscalização vai se dar, né, nos comércios que vendem peixes e em loco também nos rios, né, nos lagos. De uma patrulha embarcada, né, com barcos e tudo, para estar coibindo exatamente essa prática. Em Minas Gerais, são 36 bacias hidrográficas. Só na nossa região leste, são pelo menos 6, que abrigam espécies muito importantes, como a traíra, mandi, barbado. São espécies muito comercializadas e consumidas. Daí a importância de se manter a restrição nesse período, para que essas espécies consigam se reproduzir e, consequentemente, preservar, além delas, várias outras. Esse período é o período em que os peixes sobem as corredeiras em busca de um local mais adequado para a procriação. Então, interromper, né, esse processo de maneira artificial prejudica muito o meio ambiente. O militar explica que a lei é rígida, tanto para quem pesca quanto para quem vende as espécies pescadas de forma irregular durante a piracema. Se pescar desobedecendo a norma, né, da piracema, pode ocorrer, né? Na verdade, é um crime, né, que vai estar indo contra a lei aí. E pode ocorrer, né, a pessoa pode incorrer, né, numa pena de 1 a 3 anos e o pagamento de multa. Carlos é proprietário dessa peixaria no Mercado Municipal de Governador Valadares, um ramo em que a família trabalha há 40 anos. O empresário afirma que se programa e se previne ao máximo para não cair em nenhum tipo de cilada. A gente geralmente pensa antes, já programa, pede antes, porque chega esse período não pode comprar mais, né? Ou ao menos que ele esteja em estoque, congelado, já para essa finalidade, né? Aí a gente já compra, mas só um peixe que já está declarado, já está no estoque e armazenado para atender nesse período. Se alguém vira alguém pescando, vira alguma situação, pode entrar em contato com a polícia, pode denunciar, de que forma? Pode entrar em contato pelo 181 ou pelo próprio 190 e está passando a situação.